Quase, viu? Eu quero aqui, ó. Vendo, ó. Segura essa perna aí, mano. É, tá perto. Cotovelo dele, é. Cotovelo nas costas dele, aí, ó. Pega daí, é. Não, segura mais firme, né? Não, segura assim. É aí, ó. Pra travar ele. Ó, o dinheiro, solta dele. Vai, raspa ele, ué. Bota pressão pra cima. Ó, ó. Segura, mete cotovelo. Mete cotovelo, só segura. Só segura. Vai, agora. Boa, tranquilidade, respira. Isso, isso, tá isso. Valeu, valeu, passa aí, Bruno. Baixa o quadril. Agora de uma vez, vai. Faz postura, faz postura, Bruno. Pegada de braço, terra. Isso, vai, vai no ombro, bora. Tudo bem, careto. Vai no ombro. O Bruno tá ganhando. Tá ganhando 2 pontos.
Isso, isso, vai! Traga o lado dele agora! Raspa, raspa! Vai, raspa! Olha a base, raspa! Olha a base! Que segundo! Vai, raspa! Esgrima o braço lá de cima, é, agora, vai! Isso, vai, vai! Vai, vai.